Tá bom. Não mexe. Vou esperar só mais um minutinho, tá? Pra gente começar. Oi, Isis. Oi. Oi, Tatá. Oi, tudo bem com vocês? A gente tá junto da aula. Que bom, que legal, né? Amanhã a Isa esqueceu o livro dela aqui em casa, da minha casa. Mas é porque eu tô fazendo um dever aqui em casa. Ah, então tá bom. Então tá bom. Quando eu tiver. Até daqui a pouco. Oi, Manu. Daqui a pouco. Tá. Então acho que agora. Oi, tudo bem, Mi? Tudo bem. Então tá bom. Oi, Livinha. Boa noite. Pokémon. Eu ganhei um Pokémon. Ganhou um Pokémon? Que legal! Ganhei um Pokémon. Legal! Amigos, então vamos começar. Alguém quer contar uma novidade? Depois, amor. Um de cada vez. A Pedrinha ganhou aqui na praia. Eu não vou, não. Oi, Gabriel. Eu também tenho um Pokémon. Que legal, Gabriel. Oi, João Vitor, pode falar. Já falei. A tia não ouviu. Eu ouvi, sim. Eu ouvi? Ah, então tá bom. Então tá bom. Então vamos começar, né, amigos? Se chegar mais alguém, a tia Tatá vai ajeitando aqui. Vou arrumar aqui. Pra tia ver todo mundo. Então, vamos começar a nossa aula de hoje, agradecendo a Deus por mais uma semana que se inicia, que seja uma semana abençoada para todos nós, que nós possamos aprender muitas coisas novas, ser crianças cada dia mais inteligentes, mais espertos. Só um minutinho que tem um amiguinho chegando aí. Nossa, amiga. Joaquim. Então vamos continuar agora, né? E vamos começar então a nossa oração que a gente já está acostumado a fazer. Papai do céu, muito obrigado pelo nosso dia de hoje. Abençoe o papai, a mamãe e todos nós. Faça de mim uma boa criança, educada, obediente, inteligente e mansa. Em nome de Jesus, amém. Boa tarde, amiguinhos, como vai? A nossa amizade cresce mais,
Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, amiguinhos. Como vai você? Eu vou bem. Você também. Eu vou bem. Você também. Hoje é segunda-feira. Nossa semana está começando. E hoje é dia 8 de junho de 2020. Vamos cantar a musiquinha da segunda-feira? Bem animados. Hoje é segunda-feira, que dia mais feliz. Quantas coisas bonitas Jesus fez. Por mim, dó, ré, mi, fá, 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 dó, ré, ré, dó, sol, fá, mi, dó, ré, mi, fá, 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 fá. Muito bem. Agora, nós vamos fazer a nossa chamadinha. Deixa eu tirar aqui. Para a gente fazer. Então, vamos lá. Vamos fazer. Tá. Oi. Pode falar. Eu não sei, não tá dando para te ouvir direito. Não tá dando para te ouvir direito, o som tá meio baixado. Melhorou? Deixa eu ver se eu consigo aumentar aqui. Não tá dando para te ouvir direito, o som tá meio embaçado, assim, a voz tá embaçada, não sei. Vamos ver se vai melhorar agora. Acho que sim. Alguma coisa que não sei, ó. Não sei, tá legal. Tá dando para ouvir? Tá? Acho podemos que continuar? Puta. Ainda tá um pouco ainda. Tá falhando. Agora melhorou um pouco. Mas tá falhando. Vamos? Então vamos tia, lá. Tia, subiu a sua imagem. Vamos fazer a Oi? Tia. Oi? Sumiu a imagem para a Estela. É só clicar aí na lateral aí, porque está aparecendo. Está aparecendo. Só procurar. Para mim está tudo branco. Para mim está tudo branco. É, pode ser alguma coisa aí no seu. Porque para a gente está aparecendo a imagem dela. Eu? Por aqui também tá tudo normal, tá aparecendo direitinho. Conseguiu aí, Céu? Não! Eu vou sair e vou voltar igual eu faço das outras vezes. Tá bom. Vamos aguardar só um minutinho para a gente fazer nossa chamadinha, amigos. Conseguiu? Então vamos lá. Vamos fazer a nossa chamadinha agora. Eu vi a Isis lá na porta da escola, esperando a Manuela para brincar de bola. Os rindolelê,
Oskindolelelala. Eu vi o Gabriel Augusto lá na porta da escola, esperando o Arthur pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Eu vi o Fernando lá na porta da escola, esperando a Estela pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Eu vi o Davi Luca lá na porta da escola, esperando o Bernardo pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Eu vi o João Vitor lá na porta da escola, esperando a Lívia pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Eu vi a Nayara lá na porta da escola, esperando a Milena pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Eu vi o Joaquim lá na porta da escola, esperando o Lucas pra brincar de bola. Oskindolele, oskindolelelala. Muito bem, agora nós vamos contar quantos amigos estão participando da nossa aula hoje. Vamos contando juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14 amigos estão participando da nossa aula hoje. Quanta gente linda! Vamos bater 14 palmas, amigos? Bem forte! Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem! Agora, a Tia Tatá vai falar para vocês o nosso versículo da semana. Que diz assim, está lá na nossa Bíblia. Fala assim, se vocês me amam, obedecerão aos meus mandamentos. Está em João, no capítulo 14, no versículo 15. O que quer dizer? Quando a gente ama a Deus, se a gente ama, a gente vai obedecer. Obedecer é a gente fazer as coisas conforme, né, os combinados. Se é dentro da nossa casa, é obedecer o papai e a mamãe, ou a vovó, a titia. Quem que cuida da gente tem que obedecer.
E se a gente obedecer, o coração de Deus se alegra muito. A gente fica muito, Deus fica muito feliz com a gente e a gente também fica feliz, né? Porque a gente sabe que vocês vão crescer crianças obedientes, crianças responsáveis, né? E aí a gente fala do nosso princípio de caráter, que nós devemos ter bons hábitos, devemos ser responsáveis, ser moldados pelo caráter de Cristo. Fazer somente as coisas boas, as coisas corretas, né? Então, para essa semana, nós vamos falar sobre esse versículo. Isso aí, Arthur ou Milena, nós vamos usar na sexta-feira, tá bom? Deixa guardadinho aí. Então, agora, nós vamos continuar a nossa aula. Hoje, nós vamos relembrar o numeral que nós vimos na sexta-feira, antes de vir o fim de semana, que foi o numeral. Quem lembra desse numeral? Numeral, isso, Joaquim, numeral 11. Muito bem, amigos. Então, nós vamos relembrar esse numeral. O numeral 11, nós vimos que ele vem depois do numeral 10. O numeral 11 vem depois do numeral 10. Então, agora, a Tia Tatá pediu para vocês terem aí pertinho massinha ou pedacinho de papel. Então, nós vamos primeiro fazer 11 bolinhas. Vamos lá. Ó, 11 bolinhas. Pode ser de massinha ou de papel. O que o amigo tiver. Vai fazendo e vai contando. Vai colocando aí 11 bolinhas. Eu também vou fazer aqui. As minhas bolinhas. Vamos lá. Isso, muito bem. Vai deixando aí pertinho. Joia? Isso aí. Vamos, amigo, ó, vamos vir com a bolinha. Bolinha. Traz a mãozinha. Com calma. Não precisa. Isso, Bê. Tá fazendo aí, Bela? Muito bem. Isso mesmo. Isso, Gabriel. Eu consegui fazer todas as bolinhas. Muito bem. Vamos esperar um minutinho que tem amigo fazendo para a gente continuar. Eu fiz 11 bolinhas. Muito bem. Já fiz. Joga. Muito bom. Consegui! Muito bem, Joaquim! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isso! Agora, todos conseguiram
Isso! Muito bem! Joia, Lucas! Vamos continuar? Contaram aí para ver se tem 11? Vamos contar junto com a tia Tatá. Colocando o dedinho em cima da bolinha para a gente conferir. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Muito bem. Agora, a tia Tatá também pediu para vocês terem aí dois potinhos ou copinhos. Um com o número 1 e o outro com o número 2. Isso. E aí, vocês vão pegar. Isso, muito bem. Vocês vão pegar três bolinhas de massinha, só três, e colocar no potinho que tem o número 1. Vamos lá, três bolinhas. Ó, um, dois, três. Só três bolinhas. Isso. Depois, vocês vão colocar agora, ó, cinco bolinhas no potinho de número 2. Então, nós vamos colocar cinco bolinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Conseguiram? Isso. Muito bem. Agora, vocês vão mostrar para mim, ó. Eu vou perguntar e vocês vão levantar o copinho para mim, tá bom? Qual copinho que tem pouca bolinha? Qual copinho que a gente colocou três bolinhas? Levanta para mim o número. É o copinho de número 1. Muito bem. Isso. Muito bem. Isso aí. Joia. E qual copinho que nós colocamos muitas bolinhas? Cinco bolinhas. Dois. Agora, nós vamos contar quantas bolinhas nós temos com os dois potinhos juntos. Então, nós vamos tirar a primeira do potinho 1, coloca do ladinho aí ou na mão, e depois a do potinho 2. E aí, vamos contar quantas bolinhas nós temos. Três de um e cinco de outro. Vamos ver quantos que dá? Três. Tem oito bolinhas. Vai, Théo. Quantos? Oito bolinhas. Isso. Oito bolinhas. Muito bem. Vamos esperar os amigos contarem. Tem oito.
Muito bem. Muito bem. Então, todos conseguiram explicar? Olha só. Então, se a gente tiver 5 bolinhas e a gente juntar com mais 3 bolinhas, nós teremos 8 bolinhas. A gente somou. Agora, vocês vão colocar para mim no pote de número 1, 7 bolinhas. No potinho que está o número 1, no copinho, vamos colocar 7 bolinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá, 7 bolinhas. Conseguiram? Agora, no potinho que tem o número 2, vocês vão colocar 4 bolinhas. 1, 2, 3, 4. Tia, que tem aqui nesse potinho é 4. Isso, 4 bolinhas no potinho de número 2. Isso, Estela. Também no meu. Tudo bem. Agora, vocês vão levantar para a tia Tatá aí o copinho que tem pouca bolinha. Qual dos dois que tem pouca bolinha? É o que a gente colocou? 4 bolinhas, muito bem. Número 2. No 4 bolinhas. Isso, no de 4 bolinhas. Isso, copinho de número 2. E agora, deixa os dois aí de novo. Agora, qual copinho que tem mais bolinhas? Que tem muitas bolinhas? É o que a gente colocou, 7 bolinhas. Qual o número? Muito bem. O copinho de número 1. Fala perto também. Agora, nós vamos contar quantas bolinhas nós temos nos dois copinhos. Para todas as bolinhas dos potinhos. Vamos contar. Pega um e um vai contando. Uma por uma. Dois. Ah, para a gente contar. Três. Dois. Cinco. Onze. Esse é 11. 11 mesmo, tia. 11 bolinhas. 11 bolinhas. Conseguiram contar? 9. Quantas bolinhas no total? 14. Muito bem. 11 bolinhas. Vamos desligar os
Isso, 11 bolinhas. Isso. Então, nós aprendemos que se a gente tiver 7 bolinhas num potinho e a gente somar com mais, pegar mais 4 bolinhas do outro potinho, nós vamos ter 11 bolinhas. O nosso número de hoje. Número 11. Muito bem. Número 11. Número 11. Ele vem depois do 10. Faz tum tum, tá, tá. Faz tá, tá, tum tum. É, mas falta alguém aqui. Muito bem, amigos. Agora, nós vamos deixar a massinha aí do ladinho. E vamos fazer a atividade no nosso livro, na página 54. O número 5 e o 4, lá embaixo. Todos encontraram? É qual página, tia? 54. Tá, obrigada. Nada. Sim. Isso, essa página. Vamos lá? Agora, vamos ajudar nossos amiguinhos a exercitar o corpo brincando de jogar bola no cesto. Veja quantas bolas cada um acertou. Então, vocês vão responder escrevendo o numeral aí no quadradinho. Primeiro, nós vamos ver quantas bolas o Pedrinho acertou. Ó, o Pedrinho, nosso amigo que está no meio, conta quantas bolas tem no cesto do Pedrinho. E mostra com o dedinho para te atacar. Vocês vão contando e colocando o dedinho aí na bolinha. Do cesto do Pedrinho. Isso! Cinco. O Pedrinho acertou. Conseguiram contar? 5 bolinhas. Então, nesse quadradinho do lado, vocês vão colocar o numeral 5. Esse número aqui, ó. O número 5. Isso. Número 5. Número 5. Ele vem depois do 4. Faz tum tum, tá, tá. Faz tá, tá, tum tum. É, mas falta alguém aqui. Conseguiram colocar o número 5? Tá. Oi. Eu vou fazer 5 anos. Muito bem, Helena. Vai ficar todo mundo com 5 anos daqui a pouco nessa turma, hein? Joia, Estela. Agora, conseguiram todos? Vamos fazer o próximo. Isso, muito bem. Joia, Gabriel Augusto. Vamos fazer o próximo. Quantas bolas estão nas mãos dos alunos? Vamos olhar quantas bolas eles estão segurando. Cada amiguinho desse aqui
Tá segurando quantas bolas? Mostra para mim com o dedinho. Quantas bolinhas que tem na mão dos nossos amiguinhos aqui? Isso, Lívia. Muito bem, Joaquim. Uma bola. Então, no quadradinho aqui do lado, vocês vão colocar o número 1. O número 1, ó. Vocês vão escrever aí no quadradinho do lado. Número 1. Estão conseguindo? Isso, joia, Estela. Número 1. Isso, muito bem, João Vitor. Muito bem, Lucas. Conseguiram? Vamos esperar um pouquinho, tem amigo fazendo. Vamos fazer com calma, com atenção. Número 1, isso, Fernando. Podemos continuar? Todos conseguiram? Vamos esperar mais um pouquinho. Isso, Is, muito bem. Muito bem, Milena. Pronto. Isso aí, amigos. Concentração. Muito bem. Agora, nós vamos... Quantas bolas ficaram fora do cesto? Agora, nós vamos contar... Quantas bolas estão caídas no chão, do lado de fora do cesto? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 14. Não, depois de 10 é 1. 8. 11. 11. 11.6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, nesse quadradinho, lá embaixo, vocês vão colocar o numeral 11. Esse numeral aqui. Eu já fiz o número 11.
Muito bem! Parabéns! Vamos esperar, os amigos estão fazendo. Muito bem, Milena, Lucas, Arthur, João Vitor, Isis, Gabriel Augusto, muito bem. Estela, parabéns, amigos. Tem mais amigo para ganhar parabéns aí, que essa turma é muito joia. Muito esperta, as crianças inteligentes. Muito bem, Bernardo. Muito bem, Lívia. Muito bem, Fernando. Muito bem, Manu. Joia, Fernando. Deixa eu ver, Nayara. Isso, muito bem, Nayara. Parabéns. Conseguiu? Ah, isso, muito bem, Joaquim. Davi Luca conseguiu? Todos? Muito bem, amigos. Agora nós vamos bater 11 palmas, hein? Antes da gente encerrar. Bem animados. Vamos lá? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, muito bem. Então, hoje, nós falamos do numeral 11. Muito bem, amigos. E aí, depois, como um dever de casa, vocês vão fazer a atividade da folhinha, tá bom? Ó, a folhinha do numeral 11. Vocês vão pintar o bule que tem o número 11, hein? Só pode pintar o que tá com o número 11. E depois vocês vão desenhar 11 bolinhas aqui embaixo, tá bom? Esse fica do dever de casa de vocês para fazer depois. Combinado? Agora, alguém quer contar alguma novidade? Falar alguma coisa, pode falar. Alguém tá com dúvida? Ô, tia. Ó, a Isis vai falar. Peraí, deixa o Lucas falar, depois você fala, pode ser? Ô, tia. Vai, Lucas. Um de cada vez, amigo. Pode falar, Lucas. Hoje eu tomei vacina. Você tomou vacina? Você chorou? Chorou? Não. Nossa, que menino forte. Não ficou com febre, não? Não, você não foi falar. Fala. A tia perguntou se ficou com febre, fala que não. Ah, então tá bom. Agora vamos ouvir a Izzy. Tá. Oi. Oi. A tia não ouviu isso. Fala mais alto aí. Tira a nota mil. Não conseguiu ouvir. Fala pra mim, mamãe. Ela tá perguntando se ela tirou nota mil. Ah, tirou a nota mil. Tirou? Mais algum amigo quer falar, contar alguma novidade? Tatá! Oi, Mi! Olá. Eu vou fazer 5 anos!
Opa! Dia 29 de julho. É aniversário do meu pai. A tia também está com saudade. Tia Tatá. Oi, Manu. Eu fui na Volta Redonda ontem. É? Você passeou? Uhum. Que legal. Eu tô com minha prima, Olivia. Que legal. Joaquim, quer falar? Eu tô com a minha prima. Mais ninguém quer falar? Quer falar? Vai, Gabriel. Gabriel, quer falar, tia Tatá? Pode falar, Gabriel. Vamos ouvir o Gabriel, amigo. Tá com filho. Tá com vergonha. E esse sorrisão aí, Gabriel? Hoje é dia 8, faz o meu. Ele mesmo desliga o microfone, tia Tatá. Assim, 6. Amigos, então, hoje nós vamos encerrar a nossa aula e amanhã tem mais, tá bom? Espero vocês amanhã, bem animados, para a gente fazer mais atividades. Até amanhã! Também estou com muita saudade. Até amanhã! Nayara, o que quer falar? Boa noite, Tatá! Boa noite, princesa! Até amanhã! Boa noite, bem-vinda! Tchau, tchau! Até amanhã! Peraí, peraí! Tchau, Manu. Tchau. Tchau.